muitos pedidos. O Raças Caninas de hoje será sobre o Poodle. A raça Poodle é considerada uma das mais inteligentes. Essas fofuras aprendem com facilidade truques e exercícios diversos. É fiel, obediente e um cão de companhia muito agradável. Tem muita energia, é ativo e amistoso. É carinhoso, amável e extremamente apegado ao dono. Por isso, alguns cães podem apresentar um grau de agressividade em relação a estranhos. Recomenda-se que eles sejam socializados desde pequenos para evitar um comportamento excessivamente possessivo. Tem uma beleza original e graciosa. Uma pelagem cacheada que permite diversos tipos de tosas. Ele pode ser preto, branco, marrom, cinza, abricó ou fulvo avermelhado. Os tamanhos variam entre gigante, médio, anão e toy. Que gracinha! Gostaram, caninas? Inscreva-se no canal, compartilhe e dê um like nesse vídeo. Um beijo e uma lambida. Tchau!